ter. Vamos lá, então. Não, para com isso. Não. Bienvenidos, tramelastes, estas bancadas democráticos. Esse latim michuruca é para dizer que a bancada tramelou. Ou será que não tramelou? No jogo, na primeira liga aí do Galo. Não demos ontem, então. A gente dá hoje. 2-0 Chapecoense. 2-0 Chapecoense. 2-0 Chapecoense. 2-0 Chapecoense. 3-1 Galo. 3-1 Galo. Um a zero Chapecó. Tá vendo? Eu tramelei só pro segundo tempo. Ô Neto Mendes aqui no nosso Twitter. Twitter, né? Arroba Péricles. Ah, é. Ele descobriu isso aí, já. O Pael o dia inteiro mexendo aqui agora, tem que estar madeira. Boa tarde, manda um abraço pra Ponto Chique. Ponto Chique, conhece, Toledo? Ponto Chique? Ponto Chique, Ponto Chique. Eu passei lá na porta. Norte legal, né? Minas. Isso é audiência nossa bombando aí. Ah, isso não é nome de loja, não? Isso aí de estudar. E o Wagner Vieira. Vaca, hoje é sexta-feira, final de semana tem churrasco. Ah, para com isso, Vaguinho de Três Marias. Vem eu de novo aí. Churrasco de vaca. Vaca não se mata, mata é o boi. Vaca dá leite.